nós entendemos que para termos justiça efetiva, nós precisamos ter a presença do Poder Judiciário. Desembargador Ademar, passou quantos anos, desembargador, no interior como juiz? 13 anos e um mês. Mas só fazendo aqui um ponto nessa sua fala, o fato é o seguinte: o estado de São Paulo, que é a grande locomotiva deste país, que puxa o restante dos estados, há uma carência de mais de 200 juízes. E eu me lembro daquele famosíssimo ex-presidente do Tribunal de Justiça, que tinha um livro, ele é de origem árabe, e que tem um livro sobre o problema da lesão de natureza moral, né? Que ele mostra que as pessoas que sofreram esse dano moral, elas devem ser ressarcidas. E ele diz que não podia nomear o juiz em função da lei de responsabilidade fiscal. Felizmente, havendo hoje uma lei, né, que permita que, mesmo uma lei estadual, se pode fazer, nós marcamos o concurso. Agora, eu saúdo, em bom português, né, o presidente da ordem, com seu desejo de fazer com que todos os municípios tenham, né, ou todas as comarcas, dizendo melhor, já que em todos os municípios do Ceará existe a comarca, que é a comarca vinculada, que foi um passo preponderante que foi tomado imitando o Rio Grande do Sul, a imitação, verdadeira imitação de Cristo, no sentido de que todo termo judiciário passasse a ser sede de comarca, porque quando menos seria o juiz, o advogado e o promotor que deveriam ir à comarca vinculada, e não aqueles cidadãos já pobres, muitas vezes tendo que gastar dinheiro que a justiça não paga o transporte dele, para que eles viessem prestar o seu testemunho. Então eu quero dizer aqui, de público, que não haverá, o doutor Kleber já deu essa explicação, não haverá a menor possibilidade de criarmos qualquer embaraço, até porque nós estamos faltando 60 e poucos juízes. Eu acho, aí sim, a ordem tem razão, porque na medida em que você vai para a justiça comum e está faltando juiz, aquele juiz que está, como se fosse na Igreja Católica, curando na vacância ou na morte do vigário, né, não vai fazer o mesmo trabalho do que o juiz titular. Mas em se tratando da justiça eleitoral, que eu tenho a honra de presidir, esse aspecto é bem menor, porque nós podemos deslocar naquele período, exatamente, do registro das candidaturas, 20, 30 ou 40 juízes, e que dentro de 3 dias, porque os critérios são muito objetivos. A única coisa que eu não estou concordando muitas vezes, e aqui eu quero fazer uma referência que já fiz de público, por exemplo, eu vou repetir o nome do ex-presidente da Ordem dos Advogados do Brasil, diretor da Faculdade de Direito, foi convidado. Todo mundo é vaidoso, eu também sou vaidoso, Miguel é vaidoso, todos nós somos vaidosos. Foi convidado para ser, pronto, pelo que eu vou dizer, eu já fui candidato a senador. Mas ele, em menos de uma semana, pediu, desistiu, viajou, não passou pela conta dele nenhum dinheiro, não recebeu nenhuma dotação do fundo partidário ou de qualquer empresa. Então, como é que eu posso dizer, porque desaprovaram, eu não pude votar, até falei que achava que aquele era um caso excepcional. Um cidadão desse pudesse ser considerado como ímprobo, né, como faltante com a probidade, por causa disso, senão ele não figurou nada. Então ele já entrou com recurso, e eu tenho certeza que o Tribunal Superior Eleitoral, sob pena de se fazer uma grande injustiça contra um homem íntegro, probo, que realmente, né, não teve na sua conta nenhuma passagem que denotasse, que caracterizasse improbidade. Muito obrigado. Pois é isso. Então a nossa luta, desembargador, é exatamente essa, para que tenham no interior, não só no período eleitoral, mas no dia a dia do desenvolvimento da justiça, magistrados. Desembargador que lembrou, 13 anos aqui no interior do estado. A média do último concurso foi de 5 anos. Ou seja, os juízes passaram muito pouco tempo no interior. Eu tenho um contato que me surpreendeu. Uma semana atrás, nós já inauguramos 55 salas de apoio para os advogados do interior, além das salas aqui da capital. Nós fomos inaugurar uma sala em Amontada,
E me surpreendeu que eu desci do carro para me deslocar para a inauguração, e uma funcionária da vara disse: doutor, o senhor que é o juiz? Eu disse: não, não sou juiz. Não. Disse: como é um juiz? Eu disse: até se for um homem é parecido assim comigo, paletó e gravata, sapato. Me desculpe a curiosidade. Mas por que a pergunta? Ela disse: porque eu estou trabalhando há 6 meses, eu nunca vi um juiz. E eu vejo tanto falar em juiz, eu tinha vontade de conhecer o juiz. Porque os processos de amontada, desembargador, são julgados pelo juiz que responde em Itapipoca. E vão de mototáxi, porque o juiz não consegue. É desumano o que o juiz passa, às vezes. Por exemplo, ontem eu conversava com um colega, Ricardo Alexandre, que é juiz em Iguatu, e ele está respondendo por Catarina, Quinchelô, Cedro e Acopiara. Quem conhece o mapa da região centro-sul sabe que Catarina é em cima de uma serra, que Quinchelô é lá embaixo. O Cedro, onde nasceu Ivens de Sadias Branco, dono desse empreendimento aqui e o maior cearense da história, seu Ivens nasceu no Cedro, não tinha nem água na época. Mas o Cedro é muito distante, é no caminho de Juazeiro, tem que fazer um desvio. E o juiz disse para mim: tá, meu carro está acabado. Mas eu, como sou daqui, fui servidor do tribunal, trabalhei 10 anos como servidor, tenho um verdadeiro amor pela justiça, fui juiz depois que já era servidor, eu vou continuar mantendo. E fui aplaudido de pé pelos advogados de Iguatu ontem numa audiência pública na Câmara Municipal, porque é aquele juiz que está lá no interior. Está faltando juiz em Iguatu, certo? Inclusive o presidente disse ontem que está havendo, para essa vaga, o concurso de remoção. Antigamente, o desembargador Zé Maria fazia: quais são os interessados? Aí, mas agora, por causa do CNJ, tem que publicar. Se tu publicar, vai um colega que nem se inscreveu, que já disse que não se inscreveu, mas só para criar o problema, ele vai para o CNJ para anular. Então, tem que correr toda essa tramitação. Mas me perdoem esse pequeno introito, vou adentrar aqui no tema, porque é tão palpitante esse tema e eu fiquei tão satisfeito quando vi a nota hoje do Tribunal de Justiça. E a propósito, Iguatu significa, na língua tupi, boa água. Vai, boa. Quem bebe daquela água não esquece. Não. É o Rio Jaguari. Rio Jaguari. E eu fiquei muito satisfeito hoje quando vi publicado nos jornais a nota do Tribunal de Justiça, reconhecendo que a luta da ordem pertinho, porque realmente tem uma ausência muito grande. Não diz respeito ao presidente do momento, mas diz respeito por ser ele o administrador e o gestor, e nós temos que cobrar o gestor de plantão. Os advogados cobram de mim e eu tenho que dar uma resposta à advocacia e à própria sociedade cobrando das autoridades. Nós vamos realizar ainda alguns eventos nesse sentido. Aracati, o Egito me deu a notícia que nós vamos fazer também, discutindo, chamando a sociedade. Mas vamos ao nosso tema, que é a opinião pública, a importância da opinião pública e o crescimento das redes sociais como meio de intervenção política. Vejam só, eu fiquei muito feliz quando o Leonardo me avisou, com o Sabino Henrique, que falaria um pouco aqui com vocês sobre esse tema. Porque eu não só utilizo as redes sociais, como vivenciei o seu crescimento, e eu acho que até contribuí para o crescimento das redes sociais no estado do Ceará. Nós, quando participamos, quando eu digo nós, eu, Leonardo Araújo, Leonardo Carvalho, Egídio, quando nós participamos das eleições da OAB em 2009, eleição que tem todas as dificuldades, todos os defeitos, deficiências e qualidades também da eleição partidária de governador, de prefeito, de deputado, de vereador, com toda eleição, pode ser de 5 de prédio. Foi eleição, tem prós e contras. E lá em 2009, um marqueteiro chegou para nós, numa das reuniões, para nós, a cúpula de campanha, e disse: olha, nós vamos lhe apresentar aqui o Twitter, vamos lhe apresentar o Facebook. Era muito pouco utilizado ainda no estado do Ceará como ferramenta de comunicação de massa. E nas reuniões ele ia para a reunião apresentar, para que nós pudéssemos utilizar, ensinando como criar uma conta, como abrir, como se discutir isso. Ora, nós, primeiro, para falar de rede social, nós temos que pontuar uma questão: a dimensão continental que tem o nosso país. Nós somos, comparado à China, um país gigantesco, que tem uma multifacetária importância cultural, porque se você vê a linguagem, o modo de comunicar, a forma de pensar do Rio Grande do Sul, é muito diferente da forma de pensar, de se comunicar
do estado do Ceará. Mas, ao mesmo tempo, a língua portuguesa, que é esse grande elo, e esse efeito continental federativo que tem o Brasil, faz com que a gente acabe ficando muito próximo, embora distante, embora com uma cultura diferente, mas com uma relação muito forte. E tudo que vem para efetivar a comunicação em massa no Brasil, vem, cresce e se alonga com muita rapidez. Está aí o exemplo da TV aberta, que é, são poucos países do mundo que têm a dimensão que tem no Brasil a TV aberta. As grandes cadeias de TV. Nos Estados Unidos, a TV que tem maior dimensão, maior alcance, é a TV a cabo, aquela TV segmentada, são a TV dos bairros, a TV das pequenas cidades. Você não tem grandes redes abertas. As pessoas procuram ali segmentar a comunicação. Nós não. Nós procuramos sempre, e daí os altos índices de audiência, ter uma comunicação maior, uma comunicação de massa, uma relação mais... comparado a outros países, uma comunicação mais massificada no país como um todo. E lá, em 2009, o sujeito nos apresentou essa ferramenta, o Twitter, o Facebook, o Orkut, as redes sociais como forma de externar a opinião pública. E o efeito de democratização dessas ferramentas, ele é enorme. Por quê? Vocês imaginem uma cidade pequena como Arneiroz, eu faço referência aqui a Arneiroz, porque nasci lá em Arneiroz, mas vamos pegar Arneiroz, Aiuaba, vamos pegar aqui Granja, Quixeramobim ou qualquer cidade do interior do estado do Ceará. A internet, a rede social, como nos é apresentada, ela transforma qualquer cidadão que tem um conhecimento mínimo de informática num comunicador. Ele transforma o blogueiro da ponta de rua no dono de uma rádio, dependendo da informação que ele coloca lá. E isso tem se mostrado como uma ferramenta crescente. Os políticos e marqueteiros, sabendo disso, lá em 2009, o sujeito já nos apresentava, eles foram difundindo essa ideia de que lá nós poderíamos manifestar nossas opiniões. No caso da Ordem dos Advogados do Brasil, no caso da advocacia, e no meu caso específico, isso cresceu tanto que eu cheguei em determinado momento, em 2010, a ser, no estado do Ceará, a pessoa física que tinha maior número de seguidores. Hoje tenho aí por volta de, não sei exato precisamente, mas mais de 14 mil com certeza no Twitter me seguem. Então a informação colocada ali deixou de ser uma informação ponto a ponto e passou a ser uma informação de massa. Então a foto que tirei há poucos minutos e coloquei aqui, compondo mesa com o desembargador Ademar, Miguel Dias, Leonardo e Henrique Sabino, é informação dividida com 15 mil pessoas no estado do Ceará, no Brasil e no mundo, porque a qualquer pessoa do mundo pode seguir. E isso passou a ter um potencial muito maior. Para o Facebook, que permite uma interação de foto, de informação, de curtição e informações rápidas, o tempo moderno ele faz com que nós tenhamos o desaparecimento de coisas muito importantes para nós. Fazer aqui uma pequena divagação das redes sociais, mas que eu acho que é pontual, que é preciso. Até 1980, 1990, a formação do advogado, da advogada, era uma formação mais sólida. Podem ter certeza disso. Nas faculdades, se incentivava a leitura dos livros. Eu fiquei muito triste um dia desse, porque dava aula na pós-graduação, com 80 alunos na sala, e eu perguntei quem leu a Constituição completa. Do primeiro ao último artigo, 6 pessoas levantaram a mão dizendo que não tinham lido. Eu fiquei extremamente triste, Magalhães. Como alguém já está numa especialização, numa área do direito que é uma área específica, trabalhosa, que vai requisitar daquele estudante um apuro maior como direito tributário, e tem 6 pessoas na sala que nunca leram a Constituição toda. O que se dizer do cidadão comum? Por que falo isso? Porque a rede social é a comunicação que instantaneidade. Primeiro, no Twitter só cabe 140 caracteres. No Facebook é informação de, no máximo, uma chave. Os marqueteiros dizem o seguinte: se escrever mais de uma chave no Facebook, ninguém lê. Mas tem um detalhe, e foi essa a razão pela qual eu também me tornei facebookiano. Apesar da manifestação absolutamente contrária dos meus filhos. Né? Mas aí, então, o que é que eu notei? Tudo que eu descobri sozinho, porque não me ensino nada, eu vou aprendendo. Né? E então, eu verifiquei
que eu peguei do meu bloco. Família Mendes de Vasconcelos, da Ribeira do Acaraú, né? E um outro artigo jurídico, etc. Tinha escrito lá, compartilhar. Quando eu fui, eu falei, vou ver se eu compartilho aqui. Quando eu coloquei, apareceu Google, Twitter, Facebook. Aí eu coloquei no Facebook. Então, aparece só um título. Se você quiser, você pode abrir na sua interesse e ele vai adentrar no seu blog.